sobretudo em matéria de cibersegurança, o sigilo é imprescindível por motivos óbvios. Ninguém fornece informações que possam facilitar ataques, invasões e outros comportamentos delituosos. Tudo aqui é transparente, mas sem ingenuidades. Sempre lembrando que informações sigilosas que foram fornecidas à Polícia Federal para auxiliar uma investigação, foram vazadas pelo próprio presidente da República em redes sociais, divulgando dados que auxiliam milícias digitais e hackers de todo o mundo que queiram tentar invadir nossos equipamentos. O presidente da República vazou. A estrutura interna da TI, do Tribunal Superior Eleitoral. Tivemos que tomar uma série de providências de reforço da segurança cibernética dos nossos sistemas para nos protegermos. Faltam adjetivos para qualificar a atitude deliberada de facilitar a exposição do processo eleitoral brasileiro a ataques de criminosos. Não tinha sigilo. Eu vou começar hoje com a derrubada de mais um factoide, vamos chamar assim. Aquele factoide do vazamento do sigilo, do inquérito, da invasão de hackers no Tribunal Superior Eleitoral. Saiu agora o relatório da inteligência da Polícia Federal. Relatório de sindicância administrativa da Superintendência Regional da Polícia Federal, né, assinado pelo chefe do setor de inteligência policial. Eles abriram sindicância administrativa para apurar a conduta do delegado Vitor Campos, que foi quem, atendendo a um requerimento da Comissão Especial da Câmara, que tratava da PEC do comprovante do voto, e respondeu. Aí verificou-se que não há determinação da autoridade policial ou decisão judicial que imponha a tramitação do inquérito sob sigilo ou segredo de justiça, nem classificação de documentos ou peças com algum grau de reserva. O delegado atendeu ao requerimento da comissão especial, assinado pelo deputado Felipe Barros, de modo transparente, seguindo todos os preceitos legais e administrativos. Então, não tinha sigilo. Estavam acusando o presidente de vazamento do sigilo.